Cheguei aqui no final, vou fazer o picôzinho, né? Vou vir aqui nessa terceira correntinha e vou fechar com ponto baixíssimo. Vou caminhar até o meio. Vou fazer três correntinhas. Vou fazer outro lequezinho aqui dentro, meninas. Uma correntinha, mais dois pontos altos. Vou fazer três correntinhas. Vou pegar bem aqui. Bem aqui. Vou fazer um picozinho. E vou pro próximo intervalo do lequezinho. Dentro do outro lequezinho, tá vendo? Vou repetir o mesmo processo que a gente fez do primeiro. Dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Três correntinhas. Um picôzinho. Vamos pro próximo lequezinho. Vou fazer assim por toda a carreira. Vai ser essas duas voltinhas que a gente vai dar dessa forma. Vai ficar assim, tá vendo? Vamos fazer duas carreirinhas. Essa carreira e essa carreira. Vou fazer as minha volta aqui, todinha. E volto pra finalizar com vocês. Que menos eu fiz. Cheguei até na terceira correntinha. Ficou assim. Agora eu vou caminhar pra dentro desse espacinho aqui. Vou fazer sete correntinhas e colocar no outro espacinho e fechar com ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. No próximo espaço, aqui dentro, fecha com ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. No próximo espacinho, eu coloco e fecho com ponto baixíssimo. Vou fazer durante toda essa volta aqui, ó. Faz sete correntinhas e põe no espacinho, fecha com ponto baixíssimo. Vou fazer o meu, vocês fazem de vocês aí. Cheguei aqui no final, vou finalizar aqui com ponto baixíssimo. Vou fazer um ponto baixo aqui, subir duas correntinhas. Aqui dentro desse espacinho, meninas, eu vou colocar sete pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vai ficar assim, ó. Contando com esse daqui, ó, com as duas correntinhas que a gente subiu, vai dar o total de oito. Vamos fazer uma correntinha de separação e vamos para o próximo espacinho. Aqui vai ser oito. Uma, duas, três, quatro, cinco, cinco, seis, sete,
8, uma correntinha de espaço, vamos para o próximo, 8, ponto alto, dentro dessas argolinhas aqui, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uma correntinha de espaço. A gente vai fazer por toda essa volta da mesma forma. 8 ponto alto, uma correntinha de separação, 8 ponto alto, uma correntinha de separação. Vou fazer as minhas aqui e vocês fazem de vocês aí. Cheguei aqui no final, fechei com ponto baixíssimo. Vou virar aqui meu trabalho e vou fazer aqui dentro, ó, desse espaço com correntinha, um ponto baixo. Vou virar ele de volta. Virei ele. Vai ficar assim, tá vendo, meninas? Tá dando pra ver? Isso, vai ficar assim. Aí a gente vai fazer novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Nesse intervalinho aqui, ó. Vamos fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. No intervalinho aqui da correntinha, um ponto baixo. A gente vai fazer assim durante toda a nossa carreira. Vai preencher tudo isso aqui, ó. Ele vai ficar assim, tá vendo? Em cima. Por cima dos pontos altos. Vamos fazer assim, dessa forma. Depois eu volto para explicar a maneira que nós vamos fazer a outra volta, por cima dessa daqui. Cheguei aqui no final, vou finalizar aqui com ponto baixíssimo. Vou entrar aqui dentro da argolinha aqui, das correntinhas. Fazer um ponto baixo sobre três correntinhas, duas correntinhas, desculpa. Vamos fazer aqui dentro sete ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Sete. Vai ficar assim. Como as correntinhas que subiu, vai ficar oito, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Totalizando oito, né? Vamos então fazer uma correntinha de separação. E na próxima argolinha aqui, ó, nas correntinhas aqui, vamos colocar oito pontos altos aqui dentro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uma correntinha de separação. No próximo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uma correntinha de separação. Vai ficar assim, tá vendo? Ó, um sobre o outro, tá vendo? O de baixo foi em cima do. O de cima ficou em cima do de baixo, tá vendo? Ó, vai ficar assim. A gente vai fazer isso aqui por toda a volta. Vou fazer o meu aqui, vocês fazem de vocês aí. Depois eu volto para nós fazer a próxima carreira. Meninas, eu cheguei aqui no final, fiz um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Vou começar de novo, vou fazer um ponto baixo aqui nesse intervalo. Vou fazer uma, duas, três,
quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas e vou fechar ele aqui, ó, nesse intervalinho, com ponto baixíssimo, ponto baixo, desculpa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. No próximo intervalinho aqui, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Em cada espacinho desse aqui, gente, a gente vai colocar, fechar ele com um ponto baixo e fazer oito correntinhas nessa volta. Essa volta aqui agora, a gente vai fazer oito correntinhas. Essa aqui era sete, essa aqui é oito correntinhas e fechar aqui. Vou fazer as minhas e já volto pra gente fazer a última parte, né, da gola. Que depois dessa parte aqui, ó, que a gente fizer, aí a gente vai vir colocando os square, tá bom? Cheguei aqui no final. Vou fechar aqui com ponto baixíssimo. Tá vendo, meninas? E vou começar. Eu vou começar essa carreira. Essa carreira vai ser assim, meninas, de ponto baixo. Aqui dentro, ó, vou colocar 10 pontos baixos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, tá vendo? Coloquei 10 pontos baixos. Aqui, ó, nesse ponto baixo aqui que a gente fez, que fez da carreira passada, a gente vai colocar mais um ponto baixo em cima. E aqui no meio, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aqui nesse ponto baixo aqui, vamos colocar mais um ponto baixo. Vai ficando assim, ó, tá vendo? Fica bonitinho. Vamos fazer de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. No outro ponto baixo anterior, outro ponto baixo. A gente vai fazer assim, meninas, por toda a carreira, tá vendo? Nessas carreirinhas a gente vai fazer 10 pontos baixos aqui, mais um ponto baixo em cima do outro ponto baixo. 10 aqui dentro e um ponto baixo aqui, tá bom? Vou fazer o meu até finalizar a volta inteirinha e volto finalizando e cortando a linha e arrematando, porque na próxima carreira já é os square que a gente vai colocar aqui, tá bom? Meninas, cheguei aqui no final, fechei aqui, ó, no primeiro ponto baixo com ponto baixíssimo, vou cortar. Vou arrematar minha linha. Agora, meninas, aqui a gente vai começar os square. Nesse vídeo não vai dar pra mim fazer ele. Esses square aqui, ó. Squares. Esse aqui, tá vendo? Porque ele é bem demoradinho. Porque a gente já tem que ir fazendo e já tem que ir colocando, tá vendo? Você faz e coloca. Então, eu vou deixar pro próximo vídeo que eu vou fazer. Esse aqui é uma que eu já tinha feito, só que tinha ficado muito grande. E aí, eu
Tive que começar de novo para fazer pequeno. Os squares são esses aqui. Então, eu vou parar por aqui o vídeo. Vocês desculpa a qualidade, porque eu estou fazendo o vídeo sozinha. Estou sozinha em casa, né? Inventando. Então, no próximo vídeo, eu vou fazer os squares. Tá bom, meninas? Beijinhos. Curta minha página. Se inscreva. Que em breve terá mais vídeos legais. Tchau!